Oi, pessoal, estamos aqui com o Renault Duster. Tá com barulho aí na suspensão, e alguns mecânicos aí já falou pro dono que era o amortecedor, outros falaram que era a bucha da bandeja, né? Aí a gente colocou aqui na máquina de identificar barulho. Aí eu vou mostrar para vocês aqui o que é o barulho que está ocorrendo nesse carro aqui, viu? Olha aí, galerinha, vamos mostrar aí. Liga a máquina aí, meu parceiro. Tá vendo aí, galera? A bucha da barra estabilizadora, ó. Mais forte aí. Muda, aumenta a velocidade da máquina. Ó. Pula mesmo, pessoal. Aí o pessoal fala que é amortecedor, o cliente acaba trocando peça errada, sendo uma coisa simples, né? E é isso aí. Vamos se inscrever no canal, ativar o sininho e vamos dar like aí, turma. Valeu, obrigadão.